trabalhador pode atender ou não. Então, as instalações grandes sempre têm um perito independente para verificar se está tudo feito. Às vezes são defeitos pequenos, alguém não apertou bem a conexão dentro de uma caixa de junção. Essa conexão mal apertada gera corrosão. A corrosão é uma perda de corrente que pode aquecer, que pode causar um incêndio. Então, uma coisa besta e descuido pode causar um grave problema no futuro. E esse comissionamento pode ser repetido próximo ao final da fase de garantia, para ter certeza de poder recorrer ainda da instaladora ou do fabricante dos módulos, do inversor, para poder garantir o direito do cliente. Então, isso também é comum em instalações grandes. Em instalação pequena de 2, 4 kW, você não vai conseguir pagar um perito dentro da viabilidade financeira. Então, a instaladora precisa e quer fazer um comissionamento conforme a norma. Qual a dificuldade dela? Ela quer documentar que o sistema funciona bem, mas, infelizmente, a fonte principal desse sistema é o sol. E o sol não tem botão de calibragem. Eu quero agora 1000 watts por metro quadrado. Eu quero 25 graus geral aqui. Como que você faz isso? Não consegue, né? Condições padrão, só no laboratório. Então, a gente trabalha com uma fonte que oscila e a gente, mesmo assim, tem que documentar que o sistema funciona bem. O que nós podemos fazer? Nós podemos medir as grandezas que se influenciam. A irradiância influencia a corrente, então preciso medir os dois em paralelo, ao mesmo tempo. A temperatura do módulo influencia a tensão do módulo. Preciso medir os dois ao mesmo tempo para poder comparar com a ficha técnica. E eu preciso fazer isso em condições estáveis, céu limpo, sem passagem de nuvens, e irradiância acima de 700 watts por metro quadrado. Isso é um sol bonito, né? Não é aquele sol de rachar, sol bonito. 700 watts por metro quadrado é bastante frequente. Mas tem que ter um dia estável, né? Bom, o que nós podemos medir para averiguar se o sistema está funcionando bem? Primeira opção, corrente curto-circuito junto com a irradiância e a tensão circuito aberta com a temperatura do módulo. Esses são os dados que constam na ficha técnica e como fator a gente consegue verificar se isso foi cumprido, né? O instalador também quer ter certeza se o módulo está funcionando e se o módulo não está quebrado e, na verdade, instalou alguma coisa que não está trabalhando bem. Aqui eu meço o módulo em condições sem uso do inversor e a opção 2 é permitida pela norma, medir a corrente em condições de uso pelo inversor, corrente de máxima potência. Aqui a gente tem um fator de erro, né? Módulo e inversor ao mesmo tempo, o erro pode vir do inversor ou do módulo. Como é que eu vou saber de onde que vem o problema? Tem que separar e realmente fazer essa medição de qualquer forma. Tensão de circuito aberto é muito fácil de medir, por isso que ela na opção 2 também está incluída. Importantíssimo, cada string precisa ser medido. Então, não meço módulo por módulo enquanto não tiver questões para realmente duvidar de um módulo. Eu meço um string inteiro, comparo com outros strings e com a ficha técnica. Quais são os aparelhos adequados? Primeiro, vou mostrar aparelhos que foram feitos para isso e depois vou mostrar uma solução mais barata para quem está começando a trabalhar com isso e não tem poder de investimento para isso aqui. Então, primeiro, o solarímetro,